parte do Tiaguinho aqui para que ela consiga pegar o entrosamento necessário. Certo? Já que o departamento físico falou que agora tem condição de jogar com 90 minutos com tranquilidade, então já vamos repetindo a equipe. Essa equipe que vai sair jogando só não está jogando o goleiro, que sentiu o desconforto, certo? Vai entrar a Dilson e os dois que saíram com cartões amarelos, que é o Michel e o Kleber. Entra Juninho e entra Heleno. Pronto, tivemos. Vinha jogando com essas três substituições. Influencia, influencia, porque o campo não. O gramado não é tão bom quanto o do Castelão, como o nosso aqui, mas eu acho que nós é que temos que saber, dentro do campo, dentro do jogo, mudar qualquer dificuldade. Ele parece sentir um pouco, né, os jogadores, espero poder substituir a altura, né, esse trabalho que está fazendo, espero que nesse jogo possa correr tudo bem. Não, time só, acho que aquela turma que iniciou a competição era uma equipe que ainda tinha que ter alguns ajustes, até a equipe principal, a equipe principal ia ter uma preparação melhor, como teve. Então acho que aquela equipe que iniciou a competição, pelo menos fez sua parte, acho que jogou pelo menos os três primeiros jogos, a sequência veio a equipe principal, então acho que o que nós podemos fazer aquela altura, conseguimos. Espero que nesse jogo eu possa entrar e poder fazer minha parte ali. Quanto mais simples fizermos a minha parte, espero que faça despercebido. Assim. É um adversário que conhece o seu campo como ninguém. É um adversário assim que lá dentro é muito difícil de ser batido, merece respeito. O Ceará, não adianta colocar na cabeça, o Ceará é o favorito. Não, nós vamos fazer o nosso trabalho. Tirar esse negócio de favoritismo de maneira alguma. Vamos fazer o nosso trabalho, procurar fazer o nosso melhor. Espero que tudo corra bem, mas todo cuidado leva pouco. Tem que ter muito cuidado com a equipe do Itapipoca, já que tem alguns atletas que a gente já conhece. Então, todo cuidado leva pouco, acho que merece muito respeito. Quero ajudar a minha equipe, né, a conquistar os três pontos. O objetivo desse jogo, mais um jogo fora de casa, é os três pontos. Assim como nós temos pensado desde que nós iniciamos a competição, é conquistar cada jogo. De vitória, desse jogo também vai ser diferente. O pensamento é de ir para lá e, se Deus quiser, claro, respeitando sempre o adversário, mas em busca dos três pontos.